A unidade de vigilância em zoonoses identificou mais um ataque de morcegos, desta vez no povoado Melancia 3, no 3º Distrito de Caxias. A vítima foi um equino, mas em outro momento na comunidade, um caprino morreu após um ataque. Através do nosso colega Luiz Medeiros, ele esteve nessa localidade através de informação e chegando lá, ele encontrou um equino ainda com as marcas do ferimento pela agressão do morcego naquele animal. O coordenador da UVZ acredita que, por se tratar de animais de grande porte, um trabalho em parceria com a Agência Estadual de Defesa Agropecuária deva ser realizado. Nós ainda não mantivemos contato com a AGED. O que vamos fazer nessa semana para saber quais as providências e medidas que serão tomadas por eles, porque tem animal de grande porte, né? Tem animais que são da área deles, da responsabilidade deles, então que eles têm que ter alguma ação no sentido de que possamos saber o que está acontecendo lá na região. Esta semana, o evento Pint of Size, organizado pela Universidade Estadual e Universidade Federal do Maranhão, abordou o tema dos morcegos e a relação deles com os vírus. A pesquisadora da UEMA, Maria Claudene Barros, doutora em Ciências Biológicas, destacou uma pesquisa recente identificando que os morcegos são os mamíferos voadores com mais de 1.300 espécies no mundo. Descobriu também que existem mais de 200 vírus de 27 famílias isolados ou detectados, dentre eles o vírus da raiva. A pesquisadora lembrou ainda que o vírus da raiva é encontrado na saliva do animal contaminado e pode ser transmitida por meio de mordedura, arranhão ou lambedura. O vírus não tem cura, mas pode ser evitado. Dentre os animais selvagens portadores do vírus, estão morcegos, guaxinins, raposas e coiotes. E dentre os animais domésticos portadores do vírus, gatos, cães, cavalos, vacas, cabras e lhamas. A pesquisadora fez questão de lembrar que em pleno 2020 é inadmissível que exista raiva humana, pois existe um protocolo de fácil acesso para que haja um controle. Morcego no chão, morcego triste no chão, ou morcego sem alçar voo, é sinal que esse morcego precisa ser examinado.